Cara, hoje eu ia abrir live mais cedo, mas aí eu tava respondendo os comentários. Nem respondi todos os comentários do YouTube, tô com os comentários de segunda-feira. Ou terça-feira? Tô nos comentários de terça. Eu nem vi os comentários de terça-feira ainda. Tô de terça. Devendo terça e quarta-feira os comentários ainda. Eu comecei a ver do vídeo da noite de segunda-feira. Aí, né? Eu ainda tenho que fazer o sextou. Aí eu falei, ah, deixa eu fazer uma live, deixa eu fazer umas compras diferentes aqui. Pô, Chaka, Yoga Divino. Ó, ele vai usar o time de baixo. Mas vamos usar o Yoga Dourado. Ué, fechou, Júnior. De banco, sim. Só não sei quanto você vai conseguir deixar todo mundo por 5, mas eu te banco. Meu Yoga Dourado tá de lua nova? Deixa eu ver. Ah, tá de lua nova, mas acho que ele tá sem duplo speed, né? Vamos ver aqui. Pô, esse time do cara do milho divino ali vai forçar a amizade, né? Agora nós vamos aqui. Isso, aí o Yoga dá assistência maneira ali. Pô, mas já foi a corrente do meu Yoga ali, velho. A cruz do meu Yoga, nada a ver a cruz do meu Yoga já vazar. Já apareceu o rato. Se você não dá um jeito de eliminar esse Yoga, Afrodite, aí você força a amizade, né? Aí ele força a amizade, porque tá difícil aqui. Vou deixar ali. E agora, o que que eu faço aqui com essa turma? Aqui eu vou, óbvio, aqui eu vou perder de novo, né? Vocês estão perdendo vida aqui direto. Ó, vamos tentar tirar esse infeliz daqui. Aí, ó, o combinho é deixar o nosso amigo aqui, ó, escondido com timidez. Ô, Nero, eu não tenho raio zupado, né? Aí fica difícil jogar com ele. Meu raio está 1-2-2-2. Falta só uns 15 livros para ele ficar jogável. Ó, sugou, beleza, foi. Agora o nosso chum vai mitar. Ó, deu uma mitada ali. Volta a proteger. Vamos aqui no afro. Vamos tirar pelo menos uma rodada dele, né? Aí, tirou uma rodada, ótimo. Tirar do chum ainda, bem feito.
Infelizmente meu Yoguinha pereceu. Vai reviver ali, ó, meu Afrodite, ó. Como assim? O que aconteceu com o Afrodite? Pô, o combo tava perfeito ali, velho. Não entendi isso, não. Alguém entendeu o que aconteceu ali? Ah, será que é isso, Loris? É, talvez, eu acho que é isso mesmo, hein? Eu não tinha energia. Isso mesmo, Loris. Eu gastei, né, fazendo a explosão galáctica lá, fiquei sem energia boa. Quer dizer, eu acho. Isso mesmo, foi isso mesmo, fiquei sem energia. Nem. Papi também, quase não vejo Papi. Depois que o Melo Divino chegou, Papi. É raríssimo ouvir. Vou até beber água que esse cara tá pensando pra caramba. Aí, ó, como o cara vem? O cara vem ainda o quê? De Hypnos pra cima de mim. Eu tenho que voltar a fazer time de Hypnos, velho. Em hora que meu papo eu passei ele, upei novamente a skill dele. Ele tá 3-4, 3-5, velho. Meu papo tá legal, velho. Com o banner do Caim, eu consegui uns pap cópias. Sei lá onde consegui alguns volumes de habilidade do pap. Mas eu tava com 3 volumes. É mesmo, tá tendo volume de habilidade da Arena de Honra, né? Eu tava comprando lá e boa. Ah, vou colocar aqui no Yoga mesmo. Escondeu ali, beleza. Escondeu meu Caim. Agora a gente vai tentar aqui, ó. Bater nesses três amigão aqui. Será que com a vida do novo Cosmo que reduz o dano e o Milo Divino vai parar de aparecer? Não, mas o Milo tem vantagem contra o novo Cosmo, né? Ao contrário, é mais uma vantagem de usar o Milo. É desvantagem de usar o cano de gêmeos, na verdade. Ó, foi, hein? Quase, hein? Foi quase, hein? Com um reparo do Orfeu, não sei se o Orfeu ele ativa o Cosmo do cara. Tem que ler até o Cosmo traduzido que eu não sei. Tipo, qual a ordem da Speed, se é Speed no momento, se pode ser, tipo, alterada, alguma vibe dessa. Não poderia falar assim pra você. Que igual o Caim, tem vezes que o Caim, velho, ele mesmo é alguém. Mais lento ele revive. Mó. Não entendi muito bem isso não. A Orfeu joga hoje em dia, a Orfeu não precisava de reparo urgente hoje em dia não. A galera que fica com, sei lá, algum ranço do Orfeu, mas o Orfeu sempre bateu bem, velho. É tão. Você vê que ele já é tão interessante que. Você vê que ele só começou com uma skill a mais ativada. Se você usar uma dupla luna assim no Orfeu, já. Você já vê o potencial de mitagem dele, né? Vamos lá pra você de novo. Aí a gente vai bater aqui. Aí a gente vai bater aqui.
に勝てるつもりか。もう時間がない。Ah, os quatro ali, ó. Já estão zicados. Ó, não elimina meu Afrodite não, hein. Agora meu Afrodite vai mitar, hein, galera. Sinto que ele vai mitar agora, ó. Aí, ó. A gente precisou do... do nosso amiguinho aqui? Não precisou, né? Porque agora que ele iria mitar, eu acho que a coisa tá mais favorável pra mim, né? Quer dizer, ele tá tancando aqui, né, galera? Ó, vai perder o turno, ó. Isso aí, ó. Serviu pra mitar. Serviu pra mitar, vamos dar só um duplo. Eu vou tomar até tapinha aqui, ó. Foi, finalmente. Nosso amigão mitou aí um pouquinho, né?